Então, pessoal, hoje nós vamos aprender a fazer um pau de chuva com esses materiais aqui. O que é um pau de chuva? Um pau de chuva é um instrumento que a gente vira pra lá e pra cá e ele faz aquele barulhinho gostoso de chuva caindo. Isso que nós vamos aprender hoje. Vamos ver, será que a gente consegue? Eu acho que a gente consegue sim. Vou ensinar vocês. A primeira coisa que a gente vai fazer é marcar uma espiral no nosso rolo de papel alumínio, tá? Pode ser qualquer rolo, esse é bem comprido porque é um alumínio bem grande, né? Depois que ele acabou, eu tirei tudo, deixei ele bem limpinho e vou fazer a marcação em espiral desse jeito aqui, rolando o rolinho. Eu vou usar esses giz aqui para marcar, só para vocês conseguirem enxergar bem, mas vocês podem marcar com lápis mesmo. Tá? Vai rolando e fazendo uma espiralzinha. Quanto mais fechadinho a espiral, melhor vai ficar o som, vai fazer mais barulho. Vamos girando, marcando, até quase o final. A gente não vai fazer bem até o finalzinho, a gente vai fechar aqui depois, tá? Muito bem. Depois que marcamos, nós vamos fazer os buraquinhos. Eu vou usar desses palitinhos de unha, de manicure, mas você pode usar o que tiver, né? Se você for adulto. Se for criança, é melhor pedir ajuda para usar um preguinho ou uma taxinha, algo nesse sentido, para fazer os buraquinhos. Começando aqui onde a gente começou a marcação, né? Fazendo furinho e continua fazendo furinhos por toda essa marcação que você fez no espiral, tá? Agora que eu já fiz todos os buraquinhos em espiral no meu rolinho, eu vou usar esses palitinhos aqui, aqueles que a gente usa para fazer petisco. Olha lá, é pontudo, criança precisa de um adulto junto. E em cada buraquinho desse aqui, a gente vai atravessar até o outro ladinho que ele bata ali na parede do outro lado do rolinho, tá vendo? Muito bem. Vamos fazer isso com todos os palitinhos. Agora que a gente já terminou de colocar todos os palitinhos, lógico que a gente não vai deixar assim, né? Vamos tirar as pontinhas. Você pode usar uma tesoura velha, porque com certeza isso vai estragar o fio da tesoura. Ou, como eu tô fazendo, eu tô usando esse alicatinho aqui de cortar unha de pet, porque eu acho mais fácil, um pouco mais... Eu vou sofrer menos, eu acho. Todas as pontinhas vamos tirar mais próximo do rolinho que der. Pronto, cortei todos. Eu vou dar só uma empurradinha aqui nas pontinhas que ficaram um pouquinho pra fora, para tentar deixar o mais... Vamos até cortar alguns que estão muito pra fora aqui, para ele ficar mais retinho possível, mas também isso não é um problema. Agora que eu já cortei todas as pontinhas, eu vou usar a ponta do rolo para medir aqui. Opa, saiu por aqui. Por um pininho de cor.
usar para medir, para fazer a marcação no isopor para fazer o fundo aqui. Mas você pode fazer também com tampinha, talvez tampinha de amaciante aqui, um papelão que dê certo ali, só para fechar o fundo. Feito isso, vou colar uma das laterais primeiro. Eu tô usando cola quente por enquanto. Eu acho que Tec Bond não é muito legal pra isopor, mas faz o teste. Pode ser cola de isopor também. Só pra colar um dos fundos pra segurar tudo aquilo que vai dentro e pra fazer o barulho do chocalho, né? O barulho da chuva. Muito bem. Pronto. Um ladinho já tá colado, o outro aberto para receber as pedrinhas, né? Enfim, o que você vai usar para fazer o barulho. Pode ser arroz, pode ser algum outro grãozinho de pipoca. Eu vou usar algumas miçanguinhas que eu tenho aqui, que também faz um barulho bem legal. O importante é que quanto mais fino o que você colocar aqui, né? Quanto mais pequenininho o que você pôr aqui dentro, mais é interessante você colocar mais palitos, né? Se for um pouco maior, dá pra colocar menos palitos, né? Porque ele tem que causar esse atrito nos palitos pra fazer o barulho. Olha, já tá fazendo, escuta. Ai, que legal! Tá funcionando. Não acredito. Pronto. Acho que é o suficiente pra gente... Ah, muito bom. Aí, eu já tô amando o som, então vou começar a enrolar aqui o rolinho. Para você fazer esse acabamento, você pode usar contact, tecido. Eu vou usar fita crepe. Muito bem, terminando de enrolar a fita crepe, a gente vai para a colagem do fundo, né? Fechar aqui nosso pau de chuva com cola. E o nosso fundo feito de isopor. Não tem uma rebarbinha aqui, um buraquinho. Mesmo assim eu ainda posso trocar se precisar. Muito bem fechadinho. E agora para acabamento, para boniteza. Fazer a nossa decoração, separei aqui alguns durex colorido, né? Com estampa. Para finalmente chegar no acabamento. Fica pronto o nosso pau de chuva. E vamos enrolar, do mesmo jeitinho que é feito. Pronto, agora eu tô chegando já no fim, né? Enrolar os durex colorido. E tá ficando muito bonito, inclusive. Eu só tô cuidando um pouquinho mais que esse durex aqui é um pouquinho mais fino, ele rasga mais fácil.
Então, vou fazer um pouco mais devagar essa parte aqui. Mas tá quase pronto nosso pau de chuva. Finalizando a bordinha aqui, pra fechar bem bonito o nosso instrumento de hoje. Olha só! Agora sim! Olha que lindo que ficou! E o som? Vou deixar mais bonitinho aqui pra gente escutar o som. Muito bom. Ficou lindo. Além de ser muito útil em várias aulas, em várias dinâmicas, até para relaxamento com as crianças, um momento de escuta, de percepção, de meditação, de silêncio, de histórias sobre marinheiros, pescadores e piratas. Muito bom. Tá aí nosso pau de chuva. Gostaram?